Fala galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai testar o game Greek Memories of Azur, jogo que eu recebi a chave hoje, mas eu já tô de olho nesse jogo há muito tempo quando eu vi uma gameplay em algum canal bizarro aí da internet. Eu pedi a chave no Keymailer e recebi tipo 2 meses depois, né? Eu tava achando que os caras não queriam me dar a chave do jogo, mas o jogo realmente não tinha saído. Alguns inscritos também chegaram nas lives e falaram: Baltar, dá uma olhada nesse jogo que você vai gostar bastante. Só que os caras não sabem que eu sou antenado no mundo dos games e já tava de olho nesse jogo há muito tempo. Ele é num estilo Metroidvania, só que você pode controlar mais personagens e eles vão para direções distintas no cenário. E eu achei isso bem maneiro. Me lembrou muito o Drácula Kid do... O bonequinho, né? Me lembrou muito o Drácula Kid do Nintendinho, que era um jogo que eu gostava bastante. Se inscreve no canal se você não é inscrito, dá o like, ajuda bastante na divulgação do vídeo. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição, Terabyte Shop se você for comprar um supercomputador, Amazon se você for comprar um console de nova geração agora com novos preços, tanto o Xbox quanto o PlayStation. Comprando na Amazon você vai estar ajudando o canal, e também a GVG Mall para você fugir da craqueagem. A versão que a gente vai jogar hoje é a versão do PC. Esse jogo vai ser lançado para PS5 também, e eu não sei se vai ser lançado para o Xbox. Procura aí, maluco! Vamos lá conferir o Greek Memories of Azur. Windows e Office é na GVG Mall. Utilize o código RB20 e tenha 20% de desconto. Eons have passed since the threat fell north of Alasia. In the unexplored lands of Asha. From that moment on, and without any cause, some beings appeared, called Kolems. They brought new life to every corner, and have kept away those who have long since mistreated those lands, the Ulogs. For years, the Kolems have defended the valley and kept this land prosperous by building fortresses and training many generations in order to protect it. Great battles have been fought and won, and the Kolems maintain their reign until now. The Ulogs have gathered together, and using a mysterious force, they have unleashed a war more devastating than this land has ever seen before, destroying the Kolem legacy and ravaging everything they have built. Now only the last breath of the few remains. Eternal Wings, please take this story far away and let everyone know what is happening in Asha. Nossa, mano. Olha a arte desse jogo, cara. Olha isso. E é claro que tá rodando aqui na 4K. Cara, quando eu vi esse jogo aqui, eu fiquei doido, mano. Olha isso, cara. Né? Você que gosta aí de... Daquele... do bichinho... Do bichinho pequenininho aí, que geral gosta, fala pra eu jogar direto. Esqueci o nome dele. Olha aqui, ó. O que eu sempre falo, ó. Que tinha no jogo do Corvinho, ó. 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 Nossa, mãe. Greek, não tenha medo. Ah, Greek sou eu então, né? Olha que maneiro, cara.
Eu, Rydell, sempre estaremos do seu lado. Eu e Rydell. Se algum dia estiver em perigo, lembre-se. Basta seguir o nosso selo. Deixo ele pra você. Olha aí o impacto que eu falei que não tinha no outro jogo lá. Greek. Adara, eu vou te encontrar. Eu não sei, de fato, quando esse jogo vai estar liberado pra geral, né? Mas... pra você aí que é um streamer de sucesso, você já pode pedir. Cara, tomei ele, mano. Cara, tomei ele de novo, mano. Ah, esse aqui ele rola, ó. É, eu achei que tipo, tinha que ser o bola, né, pra rolar. É o triangle. Esse aqui ele faz alguma coisa. Esse aqui também, eu não sei. Vamos ver se ele rola. Rola. Caralho, pulo duplo, mané. Agora fica o pico o game, hein. Tá vendo como eu sou um cara simples, cara? Não precisa de muito pra me agradar. Depois eu troco aqui porque eu acho que o bola fica melhor pra rolar, né? Eu tô acostumado a rolar no bola. Ó a música. O pulinho igual do Mega Man. Que deve ser isso? Não sei se esse jogo vai ter um nível de dificuldade alta, né? Mas esses jogos, assim, geralmente não aliviam, não. Caralho, tomei ele, mano. Toma. Pô, esse controle do Play 5, cara. Não sei porquê, mas eu sinto uma dificuldade de dar um pulo duplo nele, às vezes. Eu lembro do God of War. Nossa, mano! Matei o Greek. Já no início do game. Greek. Greek, levanta, bicho. Ih, cara, acho que o Greek morreu. Que lugar é esse? Cara, olha que gráfico. Olha isso, cara. Calma aí. Pula B. Olha isso, cara. Drake, mané. Tem Drake. Fala tu aí. Aí é outra bonequinha. Eu vi essa bonequinha. A gente joga com ela também no game. Greek, até que enfim você apareceu. E essa é a Dara, né? Deixa eu te ajudar a sair daqui, cara. Ó.
Olha que maneiro, cara. Meu Deus do céu. Precisa de muito, cara, pra fazer um jogo pica. Se bem que isso aqui é muito, né, hoje em dia. Caraca, ela voa, cara. Caralho, RB. Mais isso aqui. Mais X. Aqui eu posso controlar, né, o tiro dela. Será que quebra? Caralho, que joguinho, hein, galera. Ah, eu preciso do Greek aqui, né? Então ele deve ter alguma coisa meio tipo Trine, né? Que, tipo Vikings. Vocês jogaram Vikings da Blizzard? Não, né? Que cada personagem faz uma coisa. Ó. E agora eu posso botar o LT. Ah, eu tenho que segurar o LT, aí vem os dois. Ah, achei que podia só apertar o botão, né? É, achei que poderia só segurar o botão. Caraca, eu mesmo. Seria mais fácil. Andar, acho que é por aqui. Ah, ela voa aqui, né? Bem. É, vai ser complicado. Isso aqui é meio pica, né? Tinha que apertar só o botão. Não sei se isso faz parte da. Ah, não, precisa. Já tá, né? Vou tocar pra ela que ela tira de lado. Ela é melhor que o maluco, mano. Caralho, e aí? O que vocês acharam? RTA. Ai, ela me segue. Ah, se apertar o RT, ela me segue? Ah, tá, entendi. Eu posso ir sozinho. Porra. E apertar o RT pra ela me seguir. Porra, mas ela é burra, não é esperta não. Então tem que fazer as paradas bem pensado. Ah, ele fica parado enquanto chama ela, né? É, eu preferia que fosse um botão que tu aperta, né, cara? Mas isso aqui deve ser alguma coisa por causa da jogabilidade mesmo. Né? Deve ter alguma parte que deve ser difícil pra caralho pra você passar. Assim. E ela não ataca, né? Sozinha. O bichinho rastejando, viu?
Cuidado, são uns lajes. Caralho, tomei ele. Tomei ele, mané. Matou ela? Não. Greek. Será que eu morri? Ah, você acordou. Dredd. Parece alguma coisa ali, tá? B, conversar, continuar. Graças aos ventos, você está bem. Os exploradores te encontraram na floresta. O que estava fazendo sozinho por aqui? O que aconteceu? Eu estou preocupado com a minha irmã. O nome dela é Adara, entendi. Você é bem pequeno, o perigo é o que não falta nessas regiões. Os exploradores não encontraram nenhum outro lugar habitado. Por sorte, esse estábulo velho de guerra ainda oferece segurança. Mas isso pode mudar logo. Aqueles monstros estão destruindo tudo. Parece um pesadelo que não acaba mais. Eu cheguei a topar com eles, mas preciso encontrar minha irmã. Se está decidido mesmo ir atrás dela, primeiro você precisa se recuperar, pequeno. Conte pra mim. Qual é o nome do lugar onde você veio? Meu nome é Greek. Eu sou de Drendel. Que coisa, Drendel fica bem longe daqui. Eu me chamo Rian. Sou responsável pela comida do acampamento. Tá na cara que você mal se aguenta em pé. Então eu te trouxe um pouco de sopa. Pode tomar sem medo. Logo logo você deve recobrar as forças e se sentir novinho em folha. Sopa de cogumelo. Uma cumbuca de sopa quente e deliciosa e com gostinho de casa. Restava 3 pontos de vida. Então é o LB. Ah, aqui eu abro o inventário. Beleza. Já já tá bem melhor, né? Eu mesmo é que preparei. Não temos muita comida, mas uma sopa quentinha já faz milagres por qualquer um. Os exploradores ainda não voltaram da última expedição. É minha mãe que fala essa porra da sopa. O meu irmão foi junto dessa vez. Tomara que ele esteja bem. Quando o pessoal voltar, a gente pergunta se eles não têm alguma pista de Adara. Mas quando vai ser isso? Eu não tenho tempo pra esperar. Preciso encontrar minha irmã. Eu entendo a sua urgência, mas é melhor você se preparar direitinho antes de pensar em deixar o acampamento. Você já sabe muito bem o perigo que tem lá fora. Descanse um pouco e quando se sentir melhor, procure Toros. É só falar que está procurando a sua irmã que ele vai te dar um mapa. Você vai precisar. Já me sinto bem melhor. Obrigado pela ajuda. Vale a minha luz. Você se recuperou muito bem. Preciso voltar ao trabalho. Sempre que precisar, pode vir descansar aqui. Vamos deixar na cama feita para o caso de você precisar. Não vai se esquecer de falar com o Toros. Se precisar de mim, vou estar aqui fora. Eu não sei se aconteceu isso porque eu morri. E quando você morre, você vem pra cá, entendeu? Como se fosse lá na... Não sei, na Dark. Dredd, o que você está fazendo aqui? Você tá sem um arranhão. E eu aqui quebrei a pena pra te salvar. Ah, esse foi o maluco que salvou a gente, né? A sorte brilhou pro seu lado. Você podia ter virado janta de carrão. Obrigado por me salvar. Sinto muito pela sua perna. Eu vou ficar bem. Aliás, ouvi você dizer pra Rian que estava procurando a sua irmã. Sim, eu preciso encontrar ela. É melhor tomar muito cuidado se você quer colocar os pés em regiões cheias de urlag. Você sabe lutar? É melhor você falar com o Zack. Ele tá de guarda na entrada do acampamento. Ele pode te ensinar umas técnicas de luta. Você vai precisar. Pode deixar. Preciso encontrar minha irmã. Vai lá, cara. Toma cuidado. Não, em vez de fazer... De me fazer atrás de você de novo. Tá. Boa sorte na jornada. A
Acampamento Passo do Corvo. Cara, olha. Salvar o jogo. Olha que maneiro, cara. Olha que maneiro. Né? Se você é um fã aí de Metroidvania, cara. Se você é um fã de Metroidvania, você não pode deixar de jogar esse jogo, cara. Tá muito bem feito. Muito, muito, muito bem feito. Eu não erro, né, filho? Eu vi 3 segundos de vídeo desse jogo aqui e falei que o jogo ia ser foda. Né? Você não tá pensando em ir embora do acampamento, ou tá? É o Zeke da medicina. Esse é o único lugar seguro que achamos. Todo o resto foi infestado pela praga. É, só que eu tenho que achar minha irmã, cara. E como você pretende perambular por aí com tanto perigo à solta? Entendi, você tem a sua espada. Acho que não tem muita coisa pra você lá. Mas se for mesmo, vai precisar de mais que uma espada. Como vai fazer pra voltar? Se você quiser mesmo sair, eu preciso saber que você vai conseguir voltar. Fala com Torrels. Ele te dá um mapa pra você não se perder. Tá, beleza. Então tem que falar com Torrels antes de sair daqui. Bom, galera, eu vou ficar por aqui porque a galera não assiste o vídeo mesmo. O vídeo fica grande. A galera não assiste. Espero que vocês tenham gostado. Eu tenho trazido esses jogos assim, mais obscuros, que a galera não conhece. Pelo menos esse jogo que eu acho que não tá sendo muito divulgado, mas eu tô fazendo isso pra mostrar que tem muita coisa boa aí e barata, né? Acredito que esse jogo aqui seja barato no PC. No PlayStation deve ser R$250, né? Mas no PlayStation, não sei, deve ser caro, não tenho certeza. Coloca nos comentários aí o que você achou. Não esquece de virar Prime lá no Twitch pra fortalecer o canal. Tá complicado as coisas lá e aqui no YouTube também. Como sempre, então se você gosta do canal e quer ajudar, vira Prime lá. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links de inscrição. Terabyte Shop, se for comprar um super console de nova geração, compra na Amazon. Você ajuda o canal. O Series S tá em promoção aí por R$2.500. Acho que esse vai ser o preço oficial agora. E o PlayStation 5 digital, acho que vai para R$3.899. Ou seja, tá cada vez mais difícil, né, você justificar a compra de um computador para jogar. E quando o Xbox Series X vier também, provavelmente vai estar esse preço, né? Agradeço aí a dupla dinâmica Bolsomito 2018 e Budo Games. Tamo junto, galera. Um grande abraço a todos. É nóis. Até a próxima. E vai ter série, hein? Fui!